Bom dia, meus amigos pescadores, bom dia, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais uma pescadinha, vamos ver se nós conseguimos pegar algum peixinho. Hoje eu tô aqui em outro lugar novo aqui, tá? Vim dar uma conhecida aqui. Pessoal, lembrando aí, se inscreve no canal, tá? Deixe seu joinha aí que ajuda bastante. Hoje nós tá aqui numa represa, numa barragem, São Joaquim. Hoje vamos ver se nós pega alguns peixinhos. Nós pega uma curimbinha. Ver se nós pega piauzinho. Hoje eu vim aqui, ó. Aí, galerinha, ó. Mais um dia de pescaria. Tô aqui. Pega alguma coisa, galera. Acho que deu uma esticada lá, cara. Olha lá. Galerinha, peguei uma tilapinha. Depois eu mostrar pra vocês aí. Não deu pra filmar porque eu tô sozinho, tô sem o suporte da câmera. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, minou aqui, ó. Minou aqui. Pesqueirinho invocado aqui também. Ver se tem alguma coisa aqui na beira da água. Geralmente as tilapas encostam aqui. Eu peguei bastante tilapinha. Depois vou mostrar para vocês aí no vídeo. Tô ali pescando com os companheiros ali. Vamos lá, acompanha o vídeo aí. O vídeo vai ser curto, mas
ter a oportunidade de filmar aí uma tilápia, uma curimba aí, eu vou mostrar pra vocês. Fica no visual aí, galera. Aqui, galera. Tanto que o bicho é manso. Olha os parceiros lá. Galerinha, ó. Vou pegar uma chulapinha, mostrar pra vocês aí. Mais um vídeo. Aqui os passarinhos. Passarinho manso, manso, manso. Isso aí, o riozinho, ó. Carzinho top. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Deixa eu abrir o saco aqui. Ó. Ó. Uma chulapinha. Tanto isso aí, curta aí, deixa o seu like aí. Mais um vídeo aí. Aí, galerinha, mais uma tilapinha. Curte aí, deixa seu like aí. Aí, galerinha, esse eu filmo um aqui pra vocês verem. Ele mora na barriga, ele passou em frente, sertãozinho, pegou o menino junto com o filho dele. Ele levou os dois. Também é desse lado. Pressão. Fala que é, sentar ali na casa da outra mulher pro seu menino. Ah, não, ele não é. Esse aí não é filho dele, esse é neto. E aí, galerinha, mais um vídeo aí. Peguei aí, ó. Final de pescaria. As tilapinhas aí. Chegaram em casa lá, vou mostrar pra vocês. Não deu pra filmar, tá? Mas quem gosta de uma pescaria aí, curte o vídeo aí. Deixe seu like. Se inscreva no canal aí. Fortalece muito aí o nosso canal. Tá começando agora, é pequeno. E é isso aí. Ah, lembrando aí. Vou colocar o link aí do nosso parceiro aí, Tatu Camp Pesca. Ele vende aí murinete, vende isca artificial. Quem gosta de pescar tucunaré, quem gosta de fazer umas aventuras a mais aí, vou largar o link aí, tá? Entra lá, tá bom? Se você quer comprar, ele envia para todo lugar aí para você aí. Tem um site lá certinho, Tatu Camp Pesca. Vou largar o link aí no cantinho aí. Entra lá, beleza? Um abraço aí, pessoal.
Esse é mais um vídeo aí que eu tô preparando pra vocês aí. Olha que lugarzinho top. Isso aí. Vamos lá. Bora, né? Franca. Oh, maravilha. Com Deus, pessoal. Galerinha, chegando em casa aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Racha. Essa varinha aqui, pessoal. Aquela ali, ó. Pra esquentar a água dos peixes. Vamos mostrar ali, ó. Olha lá os peixinhos, ó. Olha lá. Fica tudo felizinho, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu peguei hoje. Ó. Aqui, galera. Pescaria de hoje, ó. Tilapinha. Já tá viva ainda. Isso aí. Vou mostrar direitinho pra vocês aqui. Aí, ó, mostrando direitinho. Tilapinha. Tilapinha de Parma. Bastante tilapinha, ó. Deixe seu like aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, tá? Se inscreve no canal. Deixe seu like. Dá uma força pra nós aí. Aqui é o Criame de Tilapa em caixa d'água. Sistema, filtro. Olha lá, ó. As vitelas, ó. A São Peter lá. Tendo milóstica. Tá tudo aí. Mais de 100 peixes aí. Ó. Aí. Meu pai. Isso aí, garoto. São Peter. Sisteminha de filtro, bombinha, lá, mostrar pra vocês a bombinha, lá, ó. Coloquei ali que tá vazando, bombinha, isso aí, mais um vídeo aí que a gente preparando, Bob, esse aqui é o Bob, cadê o Sansão? Sansão tá aqui. Esse aqui é o cara mais perigoso que tem aqui dentro de casa. É esse aí, ó. Bob. Fica assim então, pessoal. Mais um vídeo aí pra vocês. Tá? Mais um vídeo aí pra vocês. Bastante tilapinha. Que deu hoje no vídeo. Não deu pra mostrar a captura. Porque eu tava, não tava com suporte. Filmagem. Mas tá aí. Mais um vídeo pra vocês. Se inscreva no canal. Deixe seu like aí. E bora para mais uma aventura aí, se Deus quiser.